Fala galera, bora começar o primeiro vídeo do canal. A gente vai fazer o primeiro vídeo, que vai ser instalando esse projeto aqui. Vai ser num Gol G4. A gente vai, a intenção desse canal é para os curiosos do som automotivo. A gente pode dar dica de pintura, de como instalar LED. Isso aí vocês podem deixar no comentário, que a gente pode trazer no próximo vídeo. E também a gente pode dar dicas de regulagem. Mas tudo isso aí vocês... Esse aqui é só o vídeo para iniciar, entendeu? O início do canal. Aí os próximos vídeos a gente já vai estar montando o projeto. Isso aí, segue. A gente vai fazer o acompanhamento da instalação desse Gol aqui, que a gente vai fazer passo a passo. O primeiro vídeo é só explicando o que é que vai ser, como vai ser. E para quem não sabe, era esse projeto aqui. Né? Agora eu tô coçando o prato que eu comi. Que tinha antes no Gol. Vou ver se eu acho uma foto. E esse aqui é o novo projeto, o Gol G4. A gente vai usar quatro MEDs da Set Drive MH380. Vai ser 2 SDS 800 no grave. E a gente vai estar utilizando aqui a corneteira Robocop. Aqui é o fechamento de cima. E os MED que a gente vai estar utilizando nesse projeto vai ser o MH380 da Set Drive. A gente vai estar usando duas Fenol 305, 2450 Ti. Isso aqui, para quem não sabe, é da Robocop. E essa vai ser a corneteira Robocop. Então, ela vai ser assim, nesse estilo. Aqui é os fechamentos. E o que a gente vai estar utilizando de módulo? Para tocar médio, a gente vai usar essa HD da Taramps 3000. Essa aqui vai tocar titânio e super tweed. E essa aqui vai tocar as fenol. Tô esperando chegar aqui o módulo para tocar o grave. E esses aqui são os outros médios. Isso aí. Aí eu vou fazer um vídeo também instalando LED. Aí vocês podem deixar aí algum comentário, pedindo uma explicação, uma sugestão. Que eu posso estar passando várias dicas, instalando LED, fazendo regulagem. Mas aí vai ficar a termo de vocês, vou deixar com vocês, viu? Então, esse é o primeiro vídeo do canal. Em breve vai estar vindo mais vídeos. Vou fazer um vídeo montando esse projeto, um Gol G4. É isso aí. Deixe seu like, compartilha para ajudar a gente aí no início do canal.